Oi, gente! Eu sou a Alexia. Eu sou a Isadora. E eu sou o Lucas. E hoje, galera, a gente vai trazer uma trollagem pra vocês. E vai funcionar assim. Eu, com a ajuda desses dois, vou fazer com que pareçam que eles estão namorando. Como? Com fotos, vídeos, stories, pros inscritos acreditarem que eles estão juntos. Lembrando que isso tudo é só uma trollagem, a gente é só amigos, hein? E no final, se a maioria dos nossos seguidores acreditarem, a Alexia vai dar uma ovada no Lucas. Mas caso contrário, se todo mundo já suspeitar que é trollagem, o Lucas que vai dar uma ovada na Alexia. E aí, vocês acham que os inscritos vão cair ou não? Já coloca aqui nos comentários antes de começar. Então agora vamos começar essa trollagem que eu já tô ansiosa. Sou palpite. Bom, pessoal, a primeira trollagem vai ser o seguinte. A produção, olha só, ela comprou duas alianças pra gente fazer a primeira trollagem, que vai ser o quê? Eu vou tirar uma foto, vou pegar o celular do Lucas, vou postar no Instagram dele, olha só. Essa aqui é a da Alexa, que é a menorzinha. E essa aqui, a do Lucas. E vamos ver se o pessoal vai acreditar. Eu acredito que sim, hein? Vocês vão ficar doidos. Gente, vamos lá chamar os dois. Alexa, Lucas, vem cá, sobe. Gente, eles estão lá embaixo. Anda logo, vem pra cá vocês dois. Gente, ó. Chamei eles. Olha só, gente, a primeira trollagem vai ser o seguinte. A produção comprou duas alianças. Eu sou aqui, você é do Lucas. Nossa, isso vai ser a da Alexia. E eu vou tirar. Ó, gente, tá aqui, toma. É como que coloca essa? Qual dele coloca aliança de casamento? É essa, então, é essa. Vou colocar. Bota assim. A mão assim, como? Calma. Assim, que aí vai aparecer. Em algum 3 vezes uma cadeira. Ó. Lucas, você acha que eles vão acreditar? Eu acho que sim. Sim, infelizmente, eu acho que sim. Porque né, se vocês acreditarem... O povo chupa a gente muito, gente. Então eu acho. Ó o dedão. Dá meu rir. Gente, olha só. As fotos estão aqui. Tiramos várias. A gente vai postar no feed do Lucas, no Instagram dele. Passa o celular aí. Olha o que você faz nele, gente. Bom, pessoal, como vocês podem ver, eu tô aqui com o celular do Lucas. No Instagram do Lucas, ó. O feed dele, tudo direitinho. E a gente vai postar a foto no feed, que é mais provável dos seguidores acreditarem. É, porque se a gente postasse no Instagram do Pop Team, provavelmente ninguém ia acreditar. Aí, pra ficar mais provável deles acreditarem, no do Lucas. Ó, ó, já tem até uma foto com a Alexia aqui. Oh. Com elas, né? Tem com a Carol também. Aí, gente, viu? Talvez, então, ó, no gente, feed. Aí, como vai ser o Instagram dele? Vão acreditar mais. Gente, agora vamos selecionar, ó, aqui. Aqui já tá as publicações. Eu tinha favoritado essa daqui, ó. E eu e a produção, a gente tava pensando numa legenda. Ó, a produção ajeitou aqui pra ficar bem direitinho. Produção, dá uma ideia aí de legenda. Gente, eu acho que ele podia colocar, tipo... Eu acho que se colocar só emoji, vai ficar meio falso, entendeu? Meio seco, tipo, ninguém acredita, vai acreditar. Agora, tipo, se ela colocar... Se ele colocar... Ah, ela disse sim. E marcar Alexia. Poxa. Ela disse sim, um coração, e marcar Alexia. Gente. Muito bom. Só que assim, ó, tem certeza que se escrever ela disse sim, os integrantes do Pop Team, ninguém vai acreditar. Eles vão perceber que é trollagem. É. Mas eu acho que os inscritos vão acreditar. E o objetivo é trollar os inscritos, a pessoa que segue. Então vamos lá, Isadora. Ó, escreve. Ela disse sim. Isso. Agora coloca um coração. Você não coloca um emoji não, porque senão fica falso. Coloca um coração e um cadeado fechado. Ela disse sim. Agora marca Alexia. Agora marca Alexia. Gente, ó, mostra aqui, ó. A Isadora vai marcar a Alexia. Aqui, ó. Marquei, vou concluir. Nossa, gente, ficou bem real. Gente. Ó, gente, já tá tudo pronto. Pode postar, Isadora. Vai. Vamos lá. Mostra aqui na câmera. Ó. Um. Dois. Três. Três. Carregando aqui. E aí foi!
A história mostra. Gente, eu tô ansiosa pra ver a reação do povo. Ju, também. Mostra no feed, ó. Mostra no feed aqui, ó. Ó, já tá aqui no feed. Ó. Vamos esperar os comentários. Vamos esperar os comentários e a gente mostra pra vocês. Isso. Gente, agora que os comentários já estão rolando, o povo já tá surtando. Eles trocaram de roupa pra não parecer que a gente tá gravando, senão vamos confiar. E agora eles vão fazer uma foto ou um bumerangue junto pra postar nos stories, pro povo acreditar mais ainda, né, gente? A escada eles vão saber, ali eles vão saber, lá nos quartos eles vão saber. Para a parede branca ali no sol. É. Vocês vão fazer de selfie ou eu tiro? É. Uma bola. Vai. Mas aí vai ser o quê? Vai ser foto? Ou... Pode ir? Aham, uhum, 2, 3 e foi. Eu acho que pegou sombra, apesar da gente estar no sol. Ó, oh, gostei. Ficou bom. Ficou real. E não parece que gravando. Alexa, nossa, muito pessimista. Gente, eu gostei. Gente, vou postar agora, dessa vez, nos stories. E vou marcar a Alexa. Gente, ó, tá postando, ó. Já tem agora no feed e nos stories. O povo vai ver também. Me permita, galera, Alexia. Ah, é. Bom, gente, pro pessoal não achar que ele e a Alex estão gravando, a gente vai postar um stories em outro lugar pra eles não desconfiarem de nada. Mas na verdade a gente tá aqui todo mundo gravando. Mas ó. Bota o emoji. Esse aqui qual? Não sei, bota qualquer emoji. Bota um de bola. Qualquer, porque eu nem sei onde que ele gravou isso. Porque aí os seguidores vão achar que ele tá nesse lugar aqui, que é de agora, esses stories, e não vão desconfiar que ele tá aqui com a Alexa gravando. Pode. Esse aqui é aquele bumerangue com a Alexa. Ele marcou ela. E esse aqui é o que a gente postou agora, dele jogando bola com o amigo dele. Próximo passo, pro povo acreditar mais ainda, a gente tem aqui a Inês, que ela é dona de um fã-clube nosso, e a produção pediu pra ela fazer um edit dos dois juntos e ela postar. Então, eu vou mandar um áudio pra ela, falando pra ela postar, botar uma legenda, assim, pro povo acreditar. Oi, Inês, aqui é a Isa. Aqui, pode postar o edit lá, da trollagem, da Alex e do Lucas, e bota assim na legenda. Meu Deus, não acredito, alguma coisa assim. É, Inês, pro povo acreditar bem. Isso, bota, tipo, bastante coisa assim, tipo... É, faz ficar real, Inês, mesmo, Inês. Tipo, fica desacreditada. Beijo. Pra galera acreditar, botou na legenda. Tô sem reação, tchau. E olha só, gente. Ó a legenda. Ó... Gente, a Inês arrasa, sério. Mano! Cara, eu também cansei. Meu Deus, Inês, ficou muito bom. Até eu cairia nessa, mano. Até eu cairia nessa. Gente, já tem quase uma hora que a gente postou essa foto aqui. E agora eu vou ler alguns comentários com vocês. Vamos ver se o povo tá acreditando. Vamos ver se o povo tá acreditando. Ó. Que é o do plano pra fim. Luquinhas, a fique do povo vindo. Lucas aparece nos stories, garoto. Luquinhas, conta esse rolê aí direitinho. Não pode ser possível isso, não. Meu Deus, você acreditar. Junqueira, você pode ir me explicando isso agora, o Alexandre. O Alexandre, o Alexandre. Esse quebra-cabeça tá muito confuso. Quem começou ele vai ter que terminar. Tira ela acreditando, só que acreditando desacreditado, tá ligado? Tipo, o que tá acontecendo? Felicidades, meus amores. Ah, eu amei. Surtei aqui, vai precisar. É verdade? Ah, acredito. Ah, não acredito. Meu Deus, não acredito. A fanfic é real, Leandro. Lucas, é verdade? Mano, isso é marketing, né? Mentira. Vou... Gente, tipo assim, uns 90% acreditaram. Sim, tem uns em dúvida ainda. Pô, mas esses em dúvida aí, acho que estão no meu time, né? Aí acho que... Pô... Aqui, ó, tem um falando assim, provavelmente da série.
Gente, é sério? Ó, nesse aqui. Ele tá gravando a filha da minha professora. O perfil Pop Team disse que ia gravar hoje. Eu tinha tido antes. Mas, tá vendo? Tem gente que tá desconfiando por causa disso. Ó, vários emojis. Calma, que? Mano, casal do ano. Não diz que é mentira, por favor. Ó, a galera tá acreditando, gente. Lucas, não é nem 1 de abril, para. Como assim? Tipo, eu tô surtando aqui. Fonte, confia. Ó, muita gente acreditando, né? Muita gente acreditando. E muita gente perguntando se é verdade mesmo. Isso. Gente, a Camille, integrante aqui do Pop Team, acabou de mandar mensagem pro Lucas perguntando: Lucas do céu, é verdade esse negócio da foto? E o Lucas vai responder que é. Eu brotei aqui no quarto do nada. Ó, a Camille já mandou mensagem, ó. Bota, ó, ó. Ai, sei lá, gente, tô nervoso. Gente, a produção conversa bastante no WhatsApp com a Bruna e a Yasmin, daqui do Pop Team. Então eu vou mandar mensagem pra elas. O céu. Você viu o quê? No Instagram do Lucas? Aham, uhum. Você viu o Instagram do Lucas? Você viu Não, fala o Instagram do Lucas. Será que ela vai acreditar, cara? Gente, agora eu manda. Acho que... Agora manda pra Yasmin. A produção mandando. Agora manda pra Yasmin. A mesma coisa? Aham. Uhum. Você viu o Instagram? Nossa, vamos ver a resposta. Gente, eu acho que as duas não, porque é a produção que vai estar falando. É, a produção que vai estar falando, aí não vai aparecer que é virgem nada. Cara, eu tenho quase certeza que elas vão acreditar. Gente, a Yasmin acabou de responder. Vou abrir a mensagem dela aqui. Eu acho ela que mandou uma foto dela. Gente, deixa que? Ver. Juliana! Deixa eu ver. Caraca. Gente, ela caiu muito. Yasmin, você caiu muito. Yasmin, você caiu muito. Esse quebra-cabeça tá muito estranho. Ela mandando a foto a cada frase que ela fala. É sobre isso. Gente, ó, Yasmin acreditou. Eu sabia que Yasmin ia acreditar, cara. Bom, gente, alguns integrantes do Pop Team já estão reagindo. Agora vamos ver o que a Bruna falou, que ela respondeu. Que isso? Calma. É de verdade? Gente, Alessia não tem 3 anos. Gente, a Bruna também. A Bruna preocupada com a idade da Alex. Doideira. Enfim. É. Que sejam felizes. Caraca. Nossa. Caraca, galera. Geral caindo, hein? Vou levar o bada. Nossa senhora. Calma, Juliana, isso é realmente verdade? Não é vídeo pro canal, não? Mas, gente, assim, do nada. Juliana, até Alex, 13 anos namorando e eu não, Juliana. 13 anos, como assim? Deus. 703 comentários. Carinha de susto. Aí sim, casca grossa demais, o Pedro. Aí sim, casca grossa. Casca grossa é demais. Olha, gente, olha o tanto de comentário. Gente, mais participantes do Pop Team mandaram mensagem. E dessa vez foi o Pedro e o Matheus. Vamos escutar esse aqui primeiro. Parabenizar, velho. Te parabenizar. Então, vou te parabenizar aqui. Obrigado, Pedro. É, parabéns. Parabéns aí. Desencalhou. Desencalhou. Parabéns. Eu peço que possa aí estar tá tendo uma Daqui a pouco ele vai falar. Coisa, tipo, abençoado. Um quê, abençoado? Porque isso é o mais importante. E que possa dar muito certo esse relacionamento aí com a Alessia. Nunca pensei, tá ligado? Nunca pensei, agora não dá mais pra te chipar com as outras meninas zoando assim. Grava um áudio agradecendo. Aí tamo junto, velho. Parabéns, Pô, valeu, meu maninho. Espero que você também possa desencalhar algum dia, cara. Tamo junto. Pedro acreditou demais. O Pedro acreditou demais. Agora vamos ouvir o do Matheus. Fala, irmão. Acordei hoje com uma notícia bela. Epa! Irmão, é verdade? Tá namorando? Eu acho que é caô. Mas me fala aí, eu não vou falar pra ninguém. Parabéns. Tudo bem? Se não
Tudo bem. Gente, tá todo mundo acreditando. A publicação no feed, acho que já vai bater 1000 comentários. Tá todo mundo surtando, todo mundo doido. E o melhor é que os integrantes também estão acreditando, né? Sim, cara, o Pedro mandou um áudio muito sério. Tipo, ele tá acreditando real. Quase 1 minuto, 2 minutos. Só faltou ele falar muito casca grossa. Muito casca grossa. É a única coisa que ele fala. Tá dando bom a nossa trollagem. E ó, não vai tomar nada. Mas aí, galera. Certas coisas nessa vida são meio inusitadas, é meio difícil a gente acreditar, mas nem eu tô acreditando, entendeu? Cara, ó, mano, eu não aguento mais, 2021 e 2022, tá todo mundo resolvendo namorar, e agora em 2022 até de um moleque é real, e o meu namoro não é real, entendeu? Entendeu? E ó, antes que... até o Caio concorda. Por favor, reto. Antes que vocês perguntem, gente, eu não sei de nada, assim como vocês, eu tô tentando desvendar esse mistério que tá impossível de solucionar. Então assim... Bom, gente, chegamos ao fim da trollagem e como vocês perceberam, a maioria acreditou. Os integrantes do canal, os fã-clubes, os seguidores. E como eu já tinha falado no começo do vídeo, se a maioria acreditasse, a Alexia ia dar ovada no Lucas. Então é isso que vai acontecer agora. Me fala, Alexia, como você tá se sentindo? Ai, gente, é que, tipo, eu queria que eu ganhasse, né, pra não tacar ovo nele. E eu ganhei, então eu tô muito feliz. Você achou que as pessoas iam acreditar, Alexia? Sim, eu achei. Tô ansioso, eu já sabia que a maioria ia acreditar. E vamos lá, né, cara? E eu já tô preparada aqui em cima da cadeira, sim. Porque o Lucas sim. Tem 2 metros de altura. Sim. Pô, eu tenho 1,84, galera, não me juro. 2 metros. Aqui o ovo, mostra o ovo. E o ovo também. Vamos, Alexia, que a Alexia vai levar. Tá, gente, peraí, deixa eu posicionar. Ai, gente. Ah, você tá com medo? Nossa, coitada, gente. Coitadinha dela. Vai, 1, 2, 3 e... Parabéns! Que é isso, gente? 1, 2, 3... Faz pressão com essa mão. E aí, galera, como é que vocês estão? Depois que eu percebi que eu ia fazer aqui na cabeça dele. Meu Deus do céu. Gente, cara. adorei assistir. Nova hidratação. Sim. Pô, faz bem pro cabelo, né, cara? Acho que eu vou passar mais vezes. Bom, gente, se você gostou muito desse vídeo e já quer mais vídeo como esse, já deixa seu like, se inscreve no canal. E ativa o sininho das notificações. E se você ficou com pena de mim, faz tudo isso aí, pelo amor de Deus. E segue a gente também no Instagram, @popteam.tv. Sim, a gente tá com cheiro de ovo. Nossa senhora. E é isso. Tchau!